Os destaques desta edição. Aulas presenciais no interior do Amazonas serão retomadas a partir da próxima segunda-feira. Governo anuncia convocação de mais de 1.200 aprovados em concurso da Secretaria de Educação. Valor da cesta básica aumenta 8,49% em Manaus. Polo Industrial registra faturamento de 61 bilhões de reais. Justiça proíbe realização de obras ou intervenções sem licenciamento ambiental na Marina do Davi. Apagão total volta a atingir Macapá e outras 12 cidades do Amapá. Documentos mostram que Ibama facilitou a exportação de madeira extraída ilegalmente. Mais de um terço das queimadas da Amazônia foram em terras da União. Donald Trump demite diretor que atestou que eleições nos Estados Unidos foram seguras. Estados Unidos reduzirão tropas no Iraque e no Afeganistão antes da posse de Biden. Capotamento de ônibus deixa 10 feridos no Distrito Industrial. Pode ter sido overdose. Travesti é encontrado morto embaixo de ponte no bairro de São Geraldo. Homem é morto a tiros em rua do bairro da União. Assaltante morre após ser espancado e baleado no bairro do Crespo. É o Jornal da Manhã, 71 anos no ar, que começa agora. 5 horas 46 minutos. Previsão do tempo. É de 83% a probabilidade de chover 25 milímetros, prevê o Climatempo. Manaus amanhece com 24,5 graus de temperatura e a máxima de hoje não deve ultrapassar os 30 graus. A umidade do ar é de 91%. Os ventos estão calmos, com 6 km hora de velocidade. É quarta-feira, 18 de novembro. Chegamos aos 333 dias do ano. Faltam 33 para terminar 2020. Dia da consagração das Basílicas dos Santos Apóstolos Pedro e Paulo. Também é o dia do ocultismo. Dia do conselheiro tutelar. Dia do tabelião e registrador. Dia do colecionador. E o dia mundial em memória das vítimas da estrada. Essa é a edição 84.999 do Jornal da Manhã. O Rio Negro subiu 4 centímetros. Na leitura de ontem estava com 16 metros e 81 centímetros em relação ao nível do mar. Já encheu 21 centímetros. Estão abertos para pousos e decolagens os aeroportos Eduardo Gomes e o militar de Ponta Pelada. Um fato marcante da história. 1978, Jim Jones comanda o massacre de Johnstown, na Guiana Inglesa, onde 914 pessoas morreram no maior suicídio coletivo da história. Agora 5 horas e 48 minutos. Local. Sejam bem-vindos ao Jornal da Manhã. Bom dia, Eduardo. Bom dia, Paulo. Bom dia, Sonoplasta Itamar Jardina e bom dia ao nosso repórter Alberto Pellegrini. Bom dia Paulo Guerra, bom dia Eduardo Silva, bom dia Itamar Jardina, aquele abraço Itamar e bom dia para você, ouvinte do Jornal da Manhã. Pellegrini, o trânsito na Avenida Max Teixeira, no trecho de acesso ao Conjunto Manoa, bairro Cidade Nova, zona norte de Manaus, será alterado neste sábado e também no domingo, nas suas proximidades do complexo viário Professora Isabel Vitória, em fase final de construção pela Prefeitura de Manaus. Linhas de ônibus também sofrerão desvios durante a interdição para realizar a última etapa do recapeamento das alças viárias que darão acesso aos conjuntos Mundo Novo e Manoa. A interdição no sábado será no sentido centro-bairro e no domingo ocorre no sentido bairro-centro, começando às 7 da manhã se estendendo até às 18 horas, Pellegrini. Pois é, Paulo, a gente observa que é uma programação muito bem, né? Uma situação muito bem programada, colocar aí para o final de semana, Paulo, você imagina isso numa segunda-feira, uma sexta, numa quarta, ia complicar muito mais, mas a Prefeitura Municipal de Manaus fez aí essa programação que ficou, né, Paulo, para sábado e para domingo, que com certeza vai diminuir aí o fluxo de veículos naquela área, né, já que trata-se de um final de semana e vai ficar muito melhor para trabalhar e vai atrapalhar muito menos a população. Parabéns aí à programação da Prefeitura nesse recapeamento. É de vez em quando um assaltante se dá mal, não é, Pellegrini? Dessa vez não foi diferente, foi lá no bairro do Crespo, no bairro do Crespo. Como é que foi? Pois é, Paulo, um assaltante acabou morrendo, né? E trata-se do Kennedy Cavalcante de Oliveira. Ele tinha 25 anos, Paulo Guerra, e foi morto na bala, foi morto a tiros. Antes, porém, ele apanhou e apanhou muito. Ele estava apanhando, Paulo, da população, até que apareceu o mais exaltado e disparou 4 vezes. É bom que se diga, Paulo, que ele estava solto desde há 5 meses aproximadamente e continuava cometendo roubo. E ontem ele teve o fim da sua carreira decretado. Pellegrini, me permitam aqui 2 registros. Família Mitoso amanhece de luto.
Quero registrar com pesar o falecimento ocorrido a noite passada de Albertino Mitos, com comprometimento renal e nos pulmões provocada pela Covid. Albertino não resistiu e nos deixa aos 74 anos. A toda a nossa família, sentimentos por esta perda, Alberto Peregrini. Os pêsames aí, com certeza, de todos os ouvintes do Jornal da Manhã, né? A família Mitoso, que Deus possa confortar a todos. Peregrini, mas vamos comemorar a vida. A dona Lisandra Brugnera, ela é chefa de planejamento da CEINFRA, está aniversariando hoje, ouvinte do Jornal da Manhã. E outro ouvinte de sempre da Rádio Difusora, que aniversaria hoje, é o empresário Adelson Pinheiro, lá no Novo Aleixo, Peregrini. Ele recebe parabenizações da esposa, dona Sigrid, e a nossa homenagem ao Adelson pelo aniversário dele. Abraço, Adelson, muitos anos de vida, meu amigo, né? Que Deus possa aí lhe dar muitos anos de vida e muita saúde. Abraço também, Paulo, pro pessoal lá do Bar do Armando. Rapaz, como é frequentado lá, como tem ouvinte do Jornal da Manhã, lá na Rua 3, no Bom Monte Sinai, ou é Vale do Sinai, meu querido Itamar Jardino? Eu acho que é o Monte Sinai, ali na Rua 3, onde tem o Bar do Armando, e toda noite lá tem um negócio de um carteado, umas cartas, e o Cabeça tinha brigado lá por causa de sinuca. Ontem voltou para se reconciliar com a turma lá no Bar do Armando, viu, Paulo? Você é convidado para ir lá, Paulo Guerra, tomar uma cerveja gelada. Peregrini teve um rolê hoje, aliás, dois. Um aconteceu na Rodrigo Otávio, com pelo menos 30 motocicletas, e mais aqui no centro da cidade, Peregrini, Getúlio Vargas, Eduardo Ribeiro, ruas centrais da cidade, no sítio histórico de Manaus, mais de 100 motociclistas. O rolê, alta velocidade, Peregrini, colocando em risco a vida das pessoas, causando problemas e até muitos acidentes poderiam ter acontecido durante esses rolés que são realizados durante a madrugada. Um na Rodrigo Otávio, 30 motocicletas, agora pela madrugada, a partir de 1 hora, aqui na Getúlio Vargas, Ramos Ferreira, Eduardo Ribeiro, rolé, vou te contar, Peregrini, tá abandonado. Pois é, Paulo, e o sossego público que se dane, né, Paulo, né, numa hora da madrugada, a gente não pode fazer esse tipo de prática, sem dúvida nenhuma. As descargas dessas motos, né, são alteradas, fazem barulhos terríveis, a grande maioria das pessoas sem capacete, máscara, passa longe do que a gente vê nesses rolês que estão acontecendo por aí, e dessa vez chegou até o centro da cidade. É comum a gente ver isso na Marques Teixeira, na estrada da Costa Negra, agora chegaram também ao centro e não deixam ninguém dormir, Paulo. Peregrini, o tempo é instável em Manaus, a meteorologia está falando de 25 milímetros de precipitação pluviométrica hoje, e o céu está nublado. E aonde você está? Como se encontra o tempo? Nublado também, Paulo Guerra. Em alguns pontos da cidade, como passei na Avenida Camapuã, ali na rotatória do produtor, choveu um pouquinho na madrugada. Encontrei pista molhada por volta de 4 horas e 30 minutos, Paulo, e a temperatura continua no mesmo tom, né? Ou seja, tá muito escuro, tá nublado por aqui, Paulo, ventinho bem fresquinho, ameaça sim uma chuva para daqui a pouco. Peregrini, não se aborreça, até daqui a pouco. Tá, Paulo, quando voltaremos com essas e outras informações, daqui a pouco voltaremos dentro do nosso noticiário policial. O Departamento Estadual de Trânsito do Amazonas deu início nesta segunda-feira ao período de visitação dos veículos que vão a leilão aqui em Manaus. 1.000 veículos estão disponíveis para remate. Esse será o último pregão do ano. Os valores mínimos para lance são de R$ 200 para carros e 100 para motocicletas. Após o arremate, o participante deverá efetuar o pagamento de 25% do valor arrematado como forma de garantia do bem. Em razão da pandemia, o leilão será virtual e ocorrerá entre os dias 2 e 5 de dezembro. A Prefeitura de Iranduba depositou na manhã de ontem os 50% restantes do 13º salário dos servidores da Secretaria Municipal de Educação, a SEMEI. O anúncio foi feito pelo secretário da pasta, Guido Elie Gonzalez, após receber a confirmação do prefeito Francisco Gomes e da secretária de Economia e Finanças do município, Ana Lúcia Viana. O dinheiro já está disponível nas contas dos servidores. Fiscais do Instituto de Defesa do Consumidor, PROCON, apreenderam aproximadamente 60 quilos de alimentos com validade vencida
e embalagens violadas em um comércio no bairro Cidade Nova ontem. A ação ocorreu na manhã desta terça-feira. A equipe do órgão apreendeu carne vermelha, frangos e produtos em conserva. Os itens foram descartados por estarem em condições inadequadas para o consumo. A Prefeitura de Manaus informa que os contribuintes que tomaram serviços na capital amazonense pediram o registro do CPF no ato da emissão de nota fiscal de serviços eletrônica, nota Manaus e nota fácil Manaus, já podem solicitar seus créditos para abatimento no imposto predial e territorial urbano IPTU em 2021. O programa de aceleração para microempreendedores individuais MEIs, o Salto Acelerador de MEIs, chega a Manaus com mais de 600 vagas gratuitas. As inscrições vão até esta quinta-feira, dia 19, e podem ser realizadas por este site: www.saltoaceleradoramanaus. E o WhatsApp no 92 996061898. A iniciativa busca identificar MEIs interessados em acelerar o crescimento e focar na estruturação dos negócios. Ele é resultado pelo Sebrae, é realizado pelo Sebrae Amazonas Impact Hub Manaus, em parceria com o ICBU Manaus e a Associação de Trabalhadores de Comércio Informal do Estado do Amazonas. O governo do Amazonas anunciou ontem a convocação de 1.273 profissionais aprovados no concurso público da Secretaria de Estado de Educação e Desporto, realizado em 2018. Desse total, 96 professores tiveram a nomeação assinada na solenidade pelo governador Wilson Lima. Os 96 profissionais convocados devem atuar no ensino presencial com mediação tecnológica na capital e no interior. Seis deles atuarão em Manaus. O restante será lotado em escolas de Anamã, Atalaia do Norte, Altazes, Benjamin Constant, Beruri, Boca do Acre, Borba Cá, Piranga, Canutama, Careiro da Várzea, Quari, Ponte Boa, Guajarau, Maitá, Ipixuna, Iranduba, Itacoatiara, Jutaí, Manacapuru, Manaquiri, Rio Preto da Eva, Santo Antônio Luissá, São Gabriel da Cachoeira, Silves e Uarini. O governo anunciou que nos próximos dias será assinada a convocação de outros 827 aprovados para a área administrativa, níveis fundamental, médio e superior, na maioria merendeiras e merendeiros, e mais 350 professores. De acordo com Wilson Lima, as novas nomeações do concurso vão ajudar na reposição de vagas antes ocupadas por temporários na estrutura da Seduc. Temos informações de Urucará com o repórter Valdino Castro. Bom dia, Paulo Guerra e ouvinte do Jornal da Manhã. A Prefeitura de Urucará, através da Secretaria de Assistência Social, SEMAS, recebeu no município barco PREV INSS, ofertando o seguinte serviço à população: a aposentadoria por idade e por tempo de contribuição, salário maternidade, atualização cadastral e de vínculos, pensão por morte, atualização do benefício e consultas diversas. O secretário de Assistência Social do município, João Martins, informa que a perícia médica e a avaliação social não estão inclusos nos serviços ofertados e afirma da importância dessa ação para a promoção e garantia dos direitos sociais da sociedade urucaraense. Paulo Guerra, neste momento, muita chuva em Urucará. De acordo com o clima-tempo, a temperatura mínima é de 24 graus, podendo chegar na máxima 29 graus. Valdir Castro informou de Urucará para o Jornal da Manhã. 6:05, o tempo é instável em todo o estado e chove, como disse o Valdino Castro, lá em Urucará, com temperatura de 24 graus. A Justiça Federal proibiu 7 proprietários de boxes comerciais e flutuantes e a Associação de Canoeiros da Marina do Davi e Fátima de realizar quaisquer obras ou intervenções sem prévio licenciamento ambiental pelos órgãos competentes nos estabelecimentos comerciais e flutuantes localizados na Marina do Davi, na zona oeste da cidade. De acordo com a ação pública, Alcinei Alencar da Silva, Adonias Salles Rodrigues, André Viana, Elza Bentes da Silva, Irailton Marques Mendes, Maria Marta da Silva Pinheiro, Rosenilda Souza dos Santos e a associação estavam realizando uma construção sem licença ambiental no leito do rio, na Marina do Davi, que não possuía sistema de esgoto, fossa,
Nem sumidouro. Sendo assim, todos os dejetos eram lançados diretamente no rio. Por se tratar de atos cometidos no Rio Negro, que é um rio federal, após a apresentação da ação inicialmente pelo Ministério Público do Estado do Amazonas, o Ministério Público Federal assumiu a atuação e requeriu a validação de todos os atos processuais até então praticados pelo Ministério Público do Amazonas e o prosseguimento do processo com a procedência dos pedidos da ação inicial. Além disso, o Ministério Público Federal também solicitou a inclusão do Instituto de Proteção Ambiental do Amazonas como alvo da ação, apontando que o Instituto seria o responsável pelo licenciamento e fiscalização da atividade naquela área. O faturamento do Polo Industrial de Manaus totalizou 68,51 bilhões de reais no período de janeiro a agosto deste ano, o que representa um aumento de 3,17% em relação ao mesmo período de 2019, que foi de 66,41 bilhões. Em dólar, o faturamento do Polo Industrial no mesmo período somou 13,52 bilhões de dólares, menor 21,12% na comparação com o mesmo intervalo do ano passado, que foi de 17,14 bilhões de dólares. Os dados fazem parte dos indicadores de desempenho do polo industrial divulgados pela SUFRAMA. O valor da cesta básica em Manaus aumentou 8,49% em novembro, em comparação ao preço praticado no mês de outubro. O preço médio da cesta básica neste mês é de R$ 248,18. No mês passado, o levantamento apontou que o preço médio foi de R$ 228,75. A pesquisa foi realizada pela Comissão de Defesa do Consumidor da Assembleia Legislativa do Estado, divulgada nesta terça-feira. Os dados foram coletados entre os dias 9 a 11 de novembro em 10 supermercados de Manaus e identificou as variações de preço de 26 itens que compõem a cesta básica. Os produtos que mais contribuíram para o aumento na comparação outubro-novembro foram: farinha de mandioca, mais 25,01%. Feijão carioca, mais 12,13%. O frango aumentou 5,29%. Papel higiênico, mais 16,57%. Contudo, alguns itens ficaram mais baratos, entre eles, ovo, menos 6,14%. Vinagre, menos 3,51%. Agora, desinfetante, menos 8,24%. Ainda segundo a pesquisa, o preço da cesta básica praticado em Manaus no mês de novembro apresentou uma variação de 53,55% nos pontos de venda, sendo R$ 212,74 mais barato e R$ 311,30 o mais caro. Alguns produtos também tiveram uma grande variação de preços, como o sabão em pó, que teve uma diferença de até 395% de um estabelecimento para outro, e o papel higiênico, que variou 196%. 6:09. O número de mortes causadas pela Covid-19 no Amazonas chegou a 4.723 nesta terça-feira. Foram contabilizados mais 24 óbitos, sendo 6 ocorridos nas últimas 24 horas e 18 confirmados após investigação. Os dados constam no boletim epidemiológico da Fundação de Vigilância em Saúde do Amazonas. Nas últimas 24 horas também foram registrados 906 novos casos da doença. O total de infectados subiu para 170.458. O governo do Amazonas anunciou que as aulas presenciais no interior do estado serão retomadas de forma gradual a partir da próxima segunda-feira, dia 23. Neste primeiro momento, o retorno será em 12 municípios da região metropolitana de Manaus para cerca de 50 mil estudantes. O Amazonas foi o primeiro estado do país a reabrir escolas em meio à pandemia. As aulas presenciais na rede privada da capital retornaram em julho e na rede estadual em agosto. Os municípios que voltam a ter aulas presenciais na rede estadual a partir de segunda-feira são estes: Itacoatiara, Iranduba, Manacapuru, Novo Airão, Rio Preto da Eva, Careio, Careiro da Várzea, Altazes, Presidente Figueiredo, Silves, Itapiranga e Manaquiri. O retorno acontecerá de forma híbrida, presencial e online ao mesmo tempo, assim como acontece aqui em Manaus. Segundo o governador Wilson Lima, a situação da Covid-19 nas cidades serão acompanhadas para garantir a permanência da medida e levar a outras cidades. Polícia. Como já informamos, o Departamento Estadual de Trânsito do Amazonas deu início nesta segunda-feira ao período de visitação dos veículos que vão a leilão aqui em Manaus, Peregrini. 1.000 veículos estão disponíveis para remate. Este será o último pregão do ano. Os valores mínimos para lance são R$ 200 para carros e R$ 100 para motocicletas. Após o arremate, o participante deverá efetuar o pagamento de 25% do valor arrematado
como forma de garantia do bem. Em razão da pandemia, o leilão será virtual e ocorrerá entre os dias 2 e 5 de dezembro. Rafael Wallace Saraiva de Souza, filho do ex-deputado Wallace Souza, vai a júri popular acusado de envolvimento na morte de Luiz João Macedo de Souza, conhecido como Luiz Pulga, em abril de 2008, na zona leste de Manaus. Também são réus Givanil Freitas Santos e Jair Martins da Silva. O juiz de direito Jorge Hamilton Lins, titular da primeira vara do Tribunal do Júri da Comarca de Manaus, pronunciou. Os três réus já tinham sido pronunciados pelo crime no ano de 2015, mas a defesa recorreu da sentença no Tribunal de Justiça do Amazonas e no dia 18 de maio deste ano, os desembargadores que compõem a primeira Câmara Criminal anularam a sentença de pronúncia, com o processo retornando à primeira vara do Tribunal do Júri. Com a nova sentença assinada no último dia 13, o julgamento em plenário deverá ser pautado para o próximo ano. De acordo com o inquérito, Rafael Wallace Souza e seu pai, o então deputado estadual Francisco Wallace Cavalcante de Souza, já falecido, teriam cogitado do assassinato da juíza federal Jaiza Frache, em razão de ter decretado a prisão do coronel da Polícia Militar do Estado do Amazonas, Felipe Arce, e de outras pessoas na chamada Operação Centurião, o que teria prejudicado os interesses da quadrilha criminosa da qual faziam parte, conforme o inquérito policial inserido nos autos. 6:18, Peregrini, e o que mais aconteceu? Muito bem, Paulo Guerra, e ouvintes do Jornal da Manhã. Na noite de ontem, um capotamento aconteceu de um ônibus alternativo, de um micro-ônibus alternativo na Avenida Buriti, proximidades do Estúdio 5. Na ocasião, 10 pessoas ficaram feridas, entre elas o cobrador do ônibus. Paulo, nós temos informações que 2 dessas pessoas que estavam dentro do ônibus estão em estado grave, os demais já foram liberados. Um acidente grave, um acidente que houve esse capotamento lá em frente ao Estúdio 5. Nós acompanhávamos ontem à noite, na ocasião da transmissão do futebol, no intervalo, nós entramos com as informações. Naquele momento, as ambulâncias do SAMU estavam chegando, como departamento de perícia. Foi uma movimentação muito intensa, muita gente, chamou a atenção de muita gente, mas graças a Deus, Paulo, não tivemos nenhuma morte nesse capotamento. As 2 pessoas que estão em estado grave continuam internadas no pronto-socorro João Lúcio. Casal de ladrão! Casal desgraçado! Casal criminoso! Paulo Guerrinho, 20 do Jornal da Manhã, um casal estava roubando um motorista de aplicativo. As informações dão conta de que eles entraram no carro e pediram uma corrida para o bairro Jorge Teixeira. Daí anunciaram um assalto. De acordo com a polícia, os bandidos, Paulo Guerra, deixaram o casal lá na rua Hilário Bujão. O aparelho de celular da vítima foi levado e devido a esse aparelho, a polícia conseguiu rastrear e chegou até o casal de bandidos. Bandidos cruéis. A polícia chegou, Paulo, e os motoristas de aplicativo quiseram conversar com esses 2 bandidos, com esse casal, mas se a polícia deixa, rapaz, não ia sobrar nada. Os motoristas estavam completamente revoltados. E mais, Paulo Guerra e ouvintes do Jornal da Manhã, pronto socorro João Lúcio, o gigante da zona leste da cidade, recebeu 10 pessoas vítimas de acidente de trânsito lá da Vinda Buriti, proximidade do Estúdio 5, onde houve o capotamento do ônibus alternativo. Além dessas pessoas, o pronto-socorro João Lúcio recebeu também uma pessoa vítima de agressão física e uma outra pessoa vítima de também acidente de trânsito, dessa vez envolvendo motocicleta. Pronto-socorro, Platão Araújo! No Platão Araújo, uma pessoa deu entrega vítima de agressão física, apanhou amurros, chutes, socos, pontapés e alguns bofetes. E as primeiras informações dão conta, Paulo Guerra, de ouvinte do Jornal da Manhã, de que esse homem apanhou e apanhou muito após discutir com o vizinho. Foi briga de vizinho, estavam brigando por lá. Esse cachorro latindo, o cachorro estava latindo perturbando o vizinho, o outro foi lá. O fato é que um deles acabou levando a pior, o dono do cachorro levou a pior e deu entrada no pronto-socorro Platão Araújo. E agora,
As notícias do Instituto Médico Legal. Saiba agora quem foi para a pedra nas últimas horas na cidade. Itamar Jardina. Pega a chave aí com isso, estava com ele ontem. Solta. Abre a gaiola do Passarinho da Morte. Paulo Guerreiro, ouvinte do Jornal da Manhã, uma morte aconteceu no bairro da União. Foi na tarde de ontem, já na boca da noite, quando esse homem conheceu a morte. As primeiras informações dão conta de que ele estava roubando, não foi identificado ainda, estava cometendo assalto. Daí, Paulo Guerreiro, ouvinte do Jornal da Manhã, veio o pistoleiro, veio o cangaceiro justiceiro e atirou. Três, quatro balaços na testa do ladrão, que não resistiu aos ferimentos. E morreu. Partiu dessa para pior, após roubar e ter pegar pela frente, encarar o pistoleiro fantasma, o justiceiro fantasma agiu mais uma vez. Paulo Guerreiro, ouvinte do Jornal da Manhã, ontem o programa do garotinho Valdir Corrêa estava bombando na audiência e chegava informação no programa do Valdir de que o corpo de um jovem de 17 anos estava, foi encontrado lá na ponte do bairro de São Geraldo, ali ligando o São Geraldo ao bairro da Compensa. Daí Paulo Guerra, rapidamente a polícia se deslocou até o local. Daí foi constatado que o jovem que havia morrido era um travesti conhecido na área como Paquita. O Paquita morreu, e segundo as primeiras informações, pode ter sido de overdose. O Paquita cheirou, se esfregou, comeu, fumou, se empurrou na droga e acabou morrendo. Paquita partiu desta para pior. Morte no bairro do Crespo! Foi mais uma morte no perigoso bairro do Crespo, foi a noite de ontem. Paulo Guerreiro, ouvintes do Jornal da Manhã, um homem, um assaltante, um bandido, foi morto a noite de ontem. As primeiras informações dão conta de que ele estava roubando, estava praticando assaltos. Daí chegou mais uma vez um pistoleiro misterioso. Esse homem estava apanhando da população. Pegaram ele, estava roubando, sabe, Paulo? Ele estava assaltando, daí a população pegou ele e estava dando uma pisa. Só que apareceu o pistoleiro. Pistoleiro não dá pisa, não. Ele mete a bala e disparou! Três balaços do ladrão do Crespo! E ele não resistiu aos ferimentos! E morreu! Ladrão se dá mal lá no bairro do Crespo. Só mete a peia. Morador do Crespo geralmente são piores. Rapaz, mas deram uma pisa nesse ladrão. Daí apareceu o mais ousado e disparou três vezes. Tá com pena desse ladrão aí? Pois é. Ele já tinha várias passagens pela polícia e respondia pelo crime de roubo, assalto, tráfico de droga, tentativa de homicídio. Não era boa bisca! Mas partiu desta para pior. O Instituto Médico Legal realizou nas últimas 24 horas 43 exames de corpo de delito. E essas foram as notícias da noite e madrugada. Agora é contigo, Paulo Guerra. Esportes. A FIFA anunciou nesta terça-feira as datas do Mundial de Clubes de 2020. Por causa do impacto da pandemia do novo coronavírus, a competição será disputada no Catar entre 1º e 11 de fevereiro de 2021. A entidade resolveu adiar o começo da disputa para compensar a mudança de datas de todas as competições continentais que dão vaga ao torneio. Pelo cronograma inicial, ele seria disputado em dezembro deste ano.
assim como em edições anteriores, serão 7 participantes. Em comunicado oficial, a FIFA explicou que escolheu o mês de fevereiro porque justamente em janeiro se encerra uma das competições que dá vaga ao Mundial. A Copa Libertadores, por exemplo, tem a decisão marcada para o estádio do Maracanã no Rio de Janeiro, no dia 30 de janeiro, somente 2 dias antes da abertura do torneio. Os demais representantes de cada continente devem sair ainda este ano. Brasil mantém 100% com vitória sobre o Uruguai. Com gols de Arthur e Richarlison, Brasil se tornou o único time ainda 100% após as primeiras 4 rodadas. Seleção lidera as eliminatórias com 12 pontos ganhos, 3 a mais que o Equador. Os outros jogos das eliminatórias: Equador 6, Colômbia 1. Venezuela 2, Chile 1. Paraguai 2, Bolívia também 2. Peru 0, Argentina 2. No destaque ontem da Liga das Nações foi a goleada de 6-0 da Espanha em cima da Alemanha. E hoje tem futebol. Copa do Brasil, quarta de final, 16:30, tem Grêmio e Cuiabá. 19:00, Ceará e Palmeiras. Às 21:30 tem São Paulo e Flamengo. 21:30 também, América Mineira e Internacional. Campeonato Brasileiro, às 19:00, tem Atlético Mineiro e Atlético Paranaense. Últimas notícias. O Ibovespa alcançou nesta terça-feira o maior nível de fechamento desde fevereiro, escalando um novo degrau na trajetória de recuperação, agora na faixa dos 107 mil pontos, ao emendar o terceiro ganho consecutivo. Apesar do dia de cautela no exterior, passado o entusiasmo com as vacinas, volta-se a olhar a progressão da doença na Europa e nos Estados Unidos. O índice da B3 segue movido pelo recente reingresso do investidor estrangeiro, enquanto aqui busca-se também dar um voto de confiança ao compromisso das autoridades econômicas com a responsabilidade fiscal. A Caixa Econômica Federal paga nesta quarta-feira mais uma parcela do auxílio emergencial a 5,1 milhões de trabalhadores. Aos trabalhadores que fazem parte do Bolsa Família, o pagamento já é referente à terceira parcela de R$ 300 do benefício. Nesta quarta-feira recebem 1,6 milhão de trabalhadores cujo número do NIS encerra em 2. Entre os demais trabalhadores estão 2,8 milhões que vão receber uma parcela do auxílio emergencial, extensão de R$ 300. Outros 700 mil ainda vão receber alguma das parcelas de R$ 600. Os pagamentos desta quarta são para nascidos em novembro. O Amapá registrou um novo apagão nesta terça-feira por volta das 21 horas e 5 minutos. Na capital, Macapá, apenas hospitais, órgãos públicos e estabelecimentos comerciais com geradores não tiveram interrupção. O operador nacional do sistema confirmou o que chamou de uma ocorrência no Amapá. Os moradores de 13 dos 16 municípios do estado enfrentam problemas no fornecimento de energia desde o dia 3 de novembro. Nesta segunda, começaram a ser descarregados os 37 geradores termoelétricos que devem garantir, de forma provisória, o retorno de 100% da distribuição de energia elétrica. O presidente do Tribunal Superior Eleitoral, Luiz Alberto Barroso, enviou um ofício ao Tribunal Regional Eleitoral do Amapá, no qual informou ser possível fazer a eleição em Macapá nos dias 6 e 20 de dezembro. Luiz Roberto Barroso também pediu desculpas aos demais ministros na primeira sessão do tribunal após o primeiro turno das eleições municipais pela lentidão na divulgação da totalização dos votos no último domingo. Embora a eleição de 2020 tenha registrado um número recorde de candidaturas de militares, o resultado das urnas mostra que eles não tiveram tanto sucesso quanto em 2016. Dados compilados pelo G1 na base do Tribunal Superior Eleitoral mostram que o número de eleitos caiu de 693 para 623 no país. Se forem levados em conta apenas os vereadores, a queda é de 11% no total de oriundos das carreiras militares. Com relação aos prefeitos, houve um ligeiro aumento. Há 4 anos, 33 deles conseguiram chegar ao executivo municipal. Este ano são 36. Mas o contingente é baixo se comparado ao total de candidatos que tentaram conquistar uma prefeitura, cerca de 387. A média móvel de mortes por Covid-19 no Brasil nos últimos 7 dias foi de 557, a maior desde o dia 12 de outubro. O país registrou 676 óbitos pela doença nas últimas 24 horas, chegando ao total de 166.743 óbitos. Em casos confirmados desde o começo da pandemia, 5.909.002 brasileiros já tiveram ou têm o novo coronavírus. 14 estados mais o Distrito Federal apresentaram alta na média móvel de morte. A revista científica The Lancet publicou resultados positivos sobre as primeiras 2 fases de testes da Coronavac,
Vacina contra a Covid-19, desenvolvida pela farmacêutica chinesa Sinovac e que está na terceira etapa dos ensaios clínicos aqui no Brasil. O estudo feito com 743 voluntários mostrou segurança e resposta imune satisfatória durante as fases 1 e 2. O Superior Tribunal de Justiça rejeitou nesta terça-feira novo recurso da defesa do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Com a decisão da quinta turma, fica mantida a condenação de Lula no caso do triplex do Guarujá. Nesse processo ligado à Operação Lava Jato, o ex-presidente foi acusado de receber propina da construtora OAS em reformas e reserva de um apartamento em um prédio da empreiteira. Documentos mostram que uma ação do governo federal facilitou a exportação de madeira extraída ilegalmente. Mais cedo, durante uma reunião do BRICS, grupo de países que reúne Brasil, Rússia, Índia, China e África do Sul, o presidente Jair Bolsonaro afirmou que divulgará a lista de países que compram madeira ilegalmente extraída das florestas brasileiras, mas criticam o país em razão do desmatamento. Dados de uma nova ferramenta do Instituto Nacional de Pesquisas Espaciais, INPE, mostram que mais de um terço dos quase 150 mil focos de queimadas ocorridos na Amazônia em 14 meses aconteceram em terras públicas sem destinação, que são terras da União que não estão no cadastro ambiental rural e que deveriam ser preservadas pelo governo. A nova ferramenta do INPE permite analisar as áreas queimadas na Amazônia entre agosto de 2019 e setembro de 2020 para observar em que tipo de terra ocorreram os incêndios. 6:45 em Manaus. O presidente dos Estados Unidos, Donald Trump, demitiu o diretor da Agência de Segurança Cibernética e Infraestrutura, Chris Krebs. Ele liderava o comitê ligado ao governo americano que atestou que as eleições presidenciais de novembro ocorreram sem problemas. Enquanto isso, o presidente eleito Joe Biden indicou vários assessores de sua equipe de campanha e um parlamentar democrata para cargos de alto escalão na Casa Branca. O presidente da Argentina, Alberto Fernandes, anunciou nesta terça-feira que enviou ao Congresso projeto de lei para a legalização do aborto no país. Ele também disse em vídeo publicado nas redes sociais que a proposta inclui a obrigatoriedade de que a interrupção voluntária da gravidez ocorra dentro do sistema de saúde. O exército israelense informou ter bombardeado nesta quarta-feira alvos sírios e iranianos na Síria em retaliação à descoberta de artefatos explosivos em sua fronteira norte, que deixaram pelo menos 3 soldados mortos, segundo a imprensa oficial síria. O Pentágono anunciou a redução do contingente militar dos Estados Unidos no Afeganistão e no Iraque até 15 de janeiro, ou seja, 5 dias antes de o democrata Joe Biden tomar posse como presidente americano. No Afeganistão, o número de militares americanos cairá de 4.500 para 2.500. No Iraque, a redução será mais tímida. Apenas 500 voltarão para casa, restando outros 2.500 soldados em solo iraquiano. Paris, na França, e Zurique, na Suíça, se uniram a Hong Kong, na China, no trio de cidades com custo de vida mais elevado do mundo, substituindo Singapura e Osaka, no Japão, aponta um estudo publicado na edição desta quarta-feira da revista The Economist. Teherã deu o maior salto, subindo 27 colocações devido ao impacto das sanções americanas, informa o relatório 2020 sobre o custo de vida no mundo, publicado pela revista britânica. O impacto da pandemia sobre o dólar foi a principal causa da variação do custo de vida em muitos países, destaca a pesquisa. Os principais jornais do país e seus destaques de capa nesta quarta-feira. Vamos começar com o Globo, Rio de Janeiro. Trump demite diretor de agência de cibersegurança que chamou as eleições de novembro de as mais seguras da história. A Folha de São Paulo. Coronavac produz anticorpos contra a Covid em 97% dos participantes, revelam dados publicados. O Estado de São Paulo. Pai, mãe e bebê morrem após falésia desabar na Praia da Pipa, no Rio Grande do Norte. Jornal Central, capital da República, Correio Brasiliense. Brasil confirma 35.294 casos e 685 mortes em 24 horas. Valor econômico. Política de Bolsonaro minimiza mudança climática, diz Obama. Estado de Minas. BH tem chuva forte acompanhada de granizo. A avenida foi fechada. Jornal do Comércio, Recife. Taxa de transmissão da Covid no Brasil volta a subir, aponta Imperial College. Fortaleza, Diário do Nordeste. Ex-fuzileiro naval, chefe de facção, é preso suspeito de comprar voto no Ceará para candidato a vereador. Porto Alegre, 0 hora.
Em meio à corrida por vacinas, pandemia volta a acelerar e número de mortes na Europa aumenta. Edições impressas locais, o Centenário, o Jornal do Comércio. Indústria minimiza perdas na pandemia. A crítica. Por Covid em Manaus, 3.007 mortes. Em tempo. Construção civil no Amazonas cresce mais que a média nacional. Participaram dessa edição reportagens Alberto Pellegrini, a sonoplastia de rádio Itamar Jardina e Hamilton Cabral. A apresentação Eduardo Silva e Paulo Guerra.